Fala a casa do feijão. Meu cara, você pediu o quê? Normal. Tá acostumado. Quem começa é MC César. 45 segundos. Rap capixaba, você tá ligado que a palavra mais falada aqui é o banga. Eu vou perguntar pra você. Você tá afim de ver o quê? Eu sou o próprio sarau, cuspindo fogo e acabando contigo como se fosse o dono do jogo. Checkmate, que tiro no tabuleiro, acabando contigo. Conteúdo que não é fuleiro, o tiro é certeza. Sempre prefiro ir letal pra acabar com esse cara que no fim sempre é banal. Cê sabe que manda mal e nunca vai além. Só no quesito manda mal, aí sim cê manda bem. Cê não sabe bem, que nessa pista. Você serve pra tudo, menos pra ser artista, só pra isso. Acabando contigo, pega o mic, tem que servir de exemplo pra cada um que faz. Só que não tem potencial, então volta ano que vem, pois enquanto cê é boçal, César faz o flow que bota pra tremer. Em questão de rap, leque, tu tem que aprender. Então abaixa a sua moral. Como eu disse, você faz rima, César traz um sarau. 45 segundos. Segundo, primeiro round, direito de resposta, MC Arthur. Aê, desanima no caralho. Você. Aê, microfone é uma arma, deve ter sentido coice. Eu só abaixo a cabeça quando eu levanto a foice. Mano, porque aqui cê tá sem sorte. Bateu de frente com o Arthur e me comparam com a morte. E olha que não é Santa Claus, não tem Papai Noel. Pra você não vai ter Natal. Direito de resposta, 45 segundos. MC César, vem na vibe, levanta a mão, porra! Aê, geral, levanta a mão, a mente destrave, aplica. Você só subtrai, o César multiplica. Falou que eu vou morrer, hoje cê toma brinca, é igual sabota, eu vou morrer. Só que o meu legado fica. Você é rebaixado, em questão de conteúdo, claro que ele é atrasado. Falou que é profissão, eu digo aonde. Na escola que tu aprendeu, o hip hop passou longe. Então volta pra casa, cê sabe pode ver. Isso que eu tenho pra passar, HIPHOP. Falou que é o fruto, só que cê tem que esquecer. A semente da Jamaica não floresceu em você. Então volta pra casa, é bombata, João. Trazendo conta lírica e hoje você vai pro caixão. Cê entendeu, aqui é sem stop. Devia fechar a boca antes de pensar em falar de hip hop, pois isso você não faz, isso você não é, disso você não é capaz, só pagou de mané, então cuidado com o que faz, agora eu te ausento, tô trabalhando pra ser o sexto elemento. Uma salva de palmas pra batalha de MC. Tem alguém afim de gritar alguma coisa antes? Só sonho, é, né?
Demorou. Vou fazer uma fábrica de boné do César. Aê! Quem terminou foi César, quem acha que deu César, ele passou a próxima fase pra barulho. Quem acha que deu Arthur, ele passou a próxima fase pra barulho. Jurado. 1, 2, 3.